Rotary District Governmental, Australia, Vizita Escola Técnica Vocacional Mahunu, Bucar, Manatutu. Presidente Rotary Club of Manatutu, Elsa de Graça Gonzaga, informa Vizita Rotary District Governmental, 9560, Australia, Vizita Escola Técnica Vocacional Mahunu, Bucar, Manatutu, onde observa apoio no parceiro se oferece para a escola. Elsa de Graça Gonzaga explica apoio de que nessa canalização bem espaço verde para estudante departamento de agronomia de ralo prática. Ela, positivo se visita hoje se Rotary District Governmental 9560 e visita hoje com o projeto BNB Rotary Manatutu inicia e a 2019 ya tempo na ba bajitibo atu bijite rene para sir hate ne duni katak sir na osane la os saiba bocelo ma be i ha duni ojitibo ne be claro no comunidade ka estudante sira ne be hela besi ke ne sira utiliza duni ba estudante sira ne pratica anta vidane sira ka kar khare diretamente. Diretor Escola Técnica Vocacional Mahunu Bucar Francisco Pires explica que a escola ne reta on apoio do Rotary District Governmental na Interfexist da Austrália, onde também mostra no espaço verde para facilitar a vida estudante. Sira. Eu agradeço a minha presença e a escola de reta, mas a minha rua em 2017, escola de quando 2018. Belo no Australia, Liu si tininya rotraga tutu masira na bene oin sira kuliawana. Ami liu unisan mi skola nei, ami hata opor poster ba, e depois am hala koruida, sira responde nun ya minha proposta nei, ma klori responde hali fura be ida ya skola nei, no sa greenhouse nebe sira establece hela nei, te agata. Makasih lor me visita ni atau hari ni fatikat kondisau nese dia kala. Apoio canalização bem mostra no espaço verde rua Etina Rio Rua Ronulo. Benefício estudante se inclui comunidade nebe hela besica escola. O si município Manatutu Aurelia Madeira ba RTTL. Atu retan informação factuais no atuais. Keta haluha inscreva e ha canal RTTL. Hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media sosial siraseluk.